pessoal, aqui chama-se comunidade talhada. Vocês não fazem ideia do frio que tá fazendo aqui embaixo. Vim aqui colocar uma carrada d'água aqui, meu amigo, é coisa interessante demais. Lá embaixo, onde você está vendo lá, é uma pedreira de mármore, é abandonada. Olha lá, as torres do parque eólico aqui. Tudo isso aqui é um parque eólico aqui em cima da Serra de Santa Luzia. Uma coisa muito interessante aqui, a imensidão lá, o parque eólico aqui, ó. Pleno funcionamento aí. A comunidade talhada aqui, você não faz ideia da altura que é isso aqui embaixo. Olha lá, olha como é lá embaixo, as pedrinhas também. Cada pedra dessa é numa carreta. Coisa interessante, viu? Aí, vim aqui nessa comunidade bastante habitada, mas é um lugar muito alto. Eu não entendo como é que o camarada mora num canto desse, não. Estou aqui descarregando a carrada d'água aí. O meu primo ali, o caminhão tá ali. Eu estou aqui em cima. Uma altura terrível, você não faz ideia não. Você não faz ideia não como é que é frio aqui embaixo não. Aí Japa, tô aqui, onde você colocava água, hein? É.